Calma, calma. Não tem nada para trás, não tem logo. Calma, calma, Miguel, vamos. Bota, olha. Mas vou parar essa corda. Puxa para o lado, estás a puxar. Este puxa para o lado, estás a puxar. Quer mamar o óculos? Não, tu puxas a corda tu. Chama, chama, chama.
Pisa lá. Isto, mas não é filme meu! Não, isto não. Não é que eu vou chegar a descer e vou dizer que sou gay. Não há cabritinho, não há um boom. Não vi nada. Isso é para a gente. Não há cabritinhas por aqui? A gente já viu isso na terceira. É para a terceira é esperar. É só cabrito, não há nada. Não. Eu vou já pôr. Está na madeira. Estamos aqui com o neto de Humberto Felipe. O meu pai diz que é, não sei se é. Ontem que deu uma entrevista, ele é daqueles carros que quando vai para engatar a primeira, eles ficam para puxar, o futuro volta, o futuro quase volta a ser bem depois. Qual é este? É o primeiro ano que vem às ferras de São Jorge? Não, o segundo ano. Há muita diferença entre as ferras na terceira para a Ilha São Jorge? A nível de gado é mais ou menos igual. Prontos, a gente lá apanha no Porro Grande, aqui hoje apanha no Porro Xixinho. Cada qual tem as suas tradições. Vocês têm muitos touros? Gado brabo. No total andei à volta de 200 cabeças. Faz a diferença aqui para o ganadeiro com esta dimensão? Sim, sim. Também aqui o número de corridas é menos, pois já sabe que requer ter menos animais. Tem ferras todos os anos? A gente tem. É, todos os anos é no dia 25 de abril. E quantos ferram mais ou menos? Ele anda sempre entre uma média entre 23 a 30. Um ano mais, um ano menos. O animal que é ferrado hoje, só daqui a quantos anos é que começa a correr? Pois, conforme a idade que eu for apanhado, se eu for apanhado com 3 anos é para ser correndo a galante, se eu for apanhado com 1 é daqui a 2, conforme a idade que eu for apanhado. Então começam a correr com que idade? Com 3. Com 3 anos? E está a gostar desta experiência? Sim, já não o primeiro ano que vim cá, já tivemos que o ano passado já vimos mais ou menos isto como é. Isto o movimento é mais ou menos igual ao nosso, mas só que prontos, aqui as pessoas já não querem tanto isto como lá. E há um problema por causa de... Há partidos que não querem a festa brava. Essa posição é tal e qual, eles têm que respeitar como eles têm que usar, que a gente não gosta e a gente respeita-os. E a gente que gosta disto, eles têm que respeitar, não gostem que não vejam. Exatamente. Há quem não gosta de futebol e não tem... Exatamente. Quem não gosta não veio, portanto, mostra só vê quem gosta. E também no suporte há bastante violência. Pois já. Até se calhar mais que aqui. O seu nome é? É Daniel. Muito obrigado. Os homens têm a colaborar e a trabalhar. Mas, pois, tem alguns prontos que participem só na corda,
tem outros que participem no Moata, tem vários, é que na corda, andei à roda que é 30 pastores. Já sabe que às vezes tem dias que é preciso e um não posso sair, tem outros para o Badeiro. Mas vocês só têm uma tourada por dia ou pode correr mais pois do que isto, tanto calha a apanhar uma, como a duas, como a três no mesmo dia. Do mesmo ganadeiro? Do mesmo ganadeiro. Mas pastores, vocês a trabalhar todos os dias têm vários, não é? Sim, sim. Aqui tem 10, que é quando é só uma tourada. Quando falta algum, tem outros, depois são chamados para vir à primeira. Depois, sensivelmente. Depois, às vezes, tem duas, às vezes, depois, alguns da cores que vão à segunda não podem ir. Vai-se buscar os da terceira corda e é assim que trabalha. É quem? O charuto está aí no contador, que vamos chegar, tipo, é. Vamos chegar, é da ganaderia Humberto Filipe. É, sou das ganaderias todas. E sou trastor para São Jorge, é? É, comprei a ganaderia praticamente quase toda para o Teixeira. É, tá, a ganaderia para o Teixeira está quase toda formada com a ganaderia do Sr. Humberto Filipe. Com vacas e todos. E acha que o negócio é rentável? É rentável e não é. Isto está meio complicado para todos. A nível financeiramente não está mal. Mas a terceira ainda é diferente de São Jorge, porque a terceira as pessoas colaboram sim, na freguesia. Sim, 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 aqui sim, não, sim. Aqui tem que ser tudo através de vender cerveja para pagar a licença, não é? Sim, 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 sim. Lá é frente, lá as comissões é que... Quando o dia da tourada, os touros já têm dinheiro para os touros? Já têm dinheiro para os touros. Lá já têm dinheiro para os touros. Portanto, hoje atualmente a ganaderia Paulo Teixeira está com... Que é bem dizer que a ganaderia... Sou Humberto Filipe, desde o Sé, com vacas e novilhos que têm a nascer das vacas. Hoje, para mim, é das ganaderias que está com mais pouco caminho, com mais prestígio na ilha São Jorge, será a ganaderia Paulo Teixeira. Humberto Filipe, quantos homens tem? E pá, eu conheço os filhos e os netos e as filhas. Portanto, é aqui de uma casa que só praticamente trabalha com muita ajuda, que seja adeptos que estão, mas os filhos e os netos são os cabeças daqui e vão respeitar aquilo que sou Humberto tinha. E, na minha expectativa, vão respeitar muito bem aquilo que sou Humberto. E as netas dele também colaboram? Sim, muito, muito mesmo. Tanto a senhora como as filhas e os filhos e os netos e os adeptos dele. Eu sou adepto dele, como sou adepto de outros qualquer. É, de qualquer maneira, é sempre bem-vindo em qualquer uma casa. Portanto, não tenho. Acho que aquela casa nunca vais mexer. E menos eu ver netos, não vais mexer. Diga, o seu nome é? Pedro Narciso. É, concorda com alguns partidos que querem acabar com a Festa Brava? Eu não concordo em acabar com a Festa Brava, de maneira nenhuma. Isto é uma raiz que já vem de muitos anos, portanto, isto é uma raiz que já... E não é fácil mesmo não é entrar fácil. Na terceira e acabar com a sim, sim, com a não, Festa Brava. Nem pensar numa... Nem que soltar os touros a eles, não é? Sim, sim, não, é uma coisa que está fora de questão, a raiz da ira terceira será o Guazú. Epá, vamos ver logo. Há burros aqui na ferra, não há? Oh, senhor, não faço ideia. Agora não faço ideia. Então, eu estava a ouvir um burro aí há pouco. É aqui atrás, lá atrás desse pico. Vamos lá ouvir a ver se ele está a cantar. Não, nem sequer pensar nisso. Canta, canta aí, canta aí, Alberto. Canta, Alberto.